Talvez a mais célebre frase da história de Portugal seja a explicação de Vasco da Gama sobre as razões que trouxeram os portugueses à Ásia. Viemos em busca de cristãos e de especiarias. Onde é que se produziam a pimenta, o cravinho e a noz-moscada, que eram os produtos mais ambicionados da Idade Média? Em 1512, uma pequena e mal preparada expedição, comandada por António de Abreu, viajou ao longo de Java, Bali e o Mar das Celebes, até localizar, finalmente, as míticas Ilhas das Especiarias. Nós, 500 anos depois, vamos celebrar este destino extraordinário que, podemos dizê-lo, provocou os descobrimentos, o colonialismo e a globalização. Em termos de organização de uma viagem de grupo, este é o projeto mais ambicioso, até hoje, do meu trabalho com a agência Pinto Lopes Viagens. Se por um lado é verdade que, quanto a turismo, a Indonésia é um dos países mais afáveis, hospitaleiros e fotogénicos que eu conheço, também é verdade que é um quebra-cabeças de logística e organização. Porque a Indonésia não é um território uniforme. São 17 mil ilhas espalhadas por 3 fusos horários. Mas as Molucas em particular, e a Indonésia em geral, são destinos que eu conheço bem. E, com o backup da agência Pinto Lopes Viagens, teremos o mesmo sucesso da Armada de António de Abreu para alcançar as míticas Ilhas das Especiarias. Viajaremos com a segurança e o conforto que são o paradigma das nossas viagens de grupo. Por vezes fora dos roteiros turísticos habituais, mas certamente recompensados pela experiência única deste projeto. Entre vulcões perfeitos, arrozais holísticos, monumentos budistas que são património da humanidade, sorrisos zen e ruínas portuguesas que o tempo quase esqueceu.